Nós estamos aqui vendo essa gestação de 35 semanas e 3 dias. É a primeira gestação dela, aliás, é o primeiro filho, mas é a segunda gestação porque ela teve um aborto. Um ou dois? Um. Vocês veem como é frequente o número de pessoas que perdem. E quando é a primeira gestação, ela é um pouco mais doída, né? Aí fica aquele um pouco uma preocupaçãozinha. Mas agora tá indo bem, 35 semanas ele tá praticamente pronto já. Vamos apagar aqui o desenho, né? Reparem ali. Mamãe tá apaixonando. Primeira vez que vê o neném assim Sei. de face, né? Vai, ela quer ver logo ao vivo, mas já aproveitou a tecnologia para dar uma olhadinha no neném antes do neném nascer, né? Tudo bem, neném? Perguntou pro neném, tá tudo bem. Tudo bem? Ó, nada como conversar com o neném. Alguma preocupação aí, neném? Nada de Não, preocupação. não, não é bem. Você está sentindo alguma coisa dessa gravidez ou não? Não. Nada, nada? Não. Ai, que beleza. Então é só alegrias, né? Nem contração de treinamento, nada? É, sim, às vezes a barriga endurece. Às vezes dói e endurece. Dura menos de 30 segundos e não dói, né? Não. Essa é a contração de treinamento. Aí a barriga endurece, ela fica dura assim, dura menos de 30 segundos e não dói. Muito bem, aqui nós estamos vendo o neném. Estávamos no 3D, agora estamos no 2D aqui, ó. Essa aqui é a cabeça do neném. Ele está cefálico, isto é, de cabeça para baixo. O dorso está do lado esquerdo, quer dizer, as costas do neném estão para cá, do lado esquerdo para cá. Olha lá. O neném está olhando para mim aqui, então, né? Cabeça para baixo, olhando para mim. Ali está o rosto do neném. Aqui está o coração batendo, né? Reparem. Esse aqui é o coração batendo, aqui estão as costelas. Esse aqui é o estômago, esse aqui é a bexiga. Estômago, bexiga. O neném já está deglutindo ali para o estômago. Aqui é a bexiga, mostra que os rins estão funcionando e indo para a bexiga ali. Placenta posterior, repara a placenta posterior. Esta é a placenta e aqui é o cordão umbilical chegando na placenta. Tá vendo os rins do neném? Esse aqui é o rim. Você vê que no, nesse maior, neném maiorzinho dá para ver mais estruturas, né? A coluna vertebral. Olha lá o pezão do neném. Calcanhar aqui, o pezão aqui. Viu lá? Não é gostosinho? Outro pé tá aqui, ó. Tá pisando na barriga da mamãe, ó. Tá esticando na barriga da mamãe. Esse tá de lado. Estão vendo o pé de lado ali? A batata da perna, calcanhar, a sola do pé e os dedão. Ó, o dedão aqui, o dedo aqui. Viu lá? Aqui estão vendo o perfil do rosto, né, neném. Conseguiu perceber lá o nenenzinho ali? Muito bom. Esse neném já está com dos 2,269 kg, 2,200 com 42 centímetros. Agora vamos ver a região da genitália do neném. Atenção, genitália na tela. Conseguiram entender ali a imagem ali ou não? Um doce para quem entender. Se tiver criança na sala, tem que tirar agora, nesse momento. Eu vou explicar o que é esse aqui, hein? Esse aqui é o bilau, e aqui é a boa escrotal, testículo, testículo. Uma coxa aqui, outra coxa pra cá. E aqui é o pipizinho do neném. Deu pra entender? Ó, o bilau. Aqui é a boa escrotal, né? Outra boa escrotal e assim no meio aqui. Aí a coxa só pra lá. E a bundinha aqui assim, assim. Certinho. Dúvidas, papai, que é um guri? Não. Nenhuma, desde o princípio. Você é de mesmo sexo, né? Foi. Quantas semanas você estava? Que dia que você veio aqui? Quando você estava? Estava com 13 e 3. Ela veio aqui com 13 e 3. Não mudou, tá? Continua menino, tá? Continua. Bem gostosinha, né, pessoal? Amor, alegria, paz, iluminação. Fiquem todos com Deus. Até a próxima transmissão.